É muito, muito bom, é gratificante, né, você subir ali e sair com a vitória. É o que eu faço quando eu subo ali, eu busco a vitória o tempo todo. Nocaute saiu e estou muito feliz com essa luta. It's very good, it's very gratifying when we come out with the victory. I'm very, very happy with this fight. Então, o meu adversário muito respeitoso, com certeza ele é igual eu, sobe ali para fazer o trabalho. Eu acho que você provocar faz parte do show, mas a gente sobe ali para trabalhar e ele é muito respeitoso. E hoje, e agora, depois dessa luta, eu amo mais ele. He was actually respectful. I mean, this is what we do. We're fighting each other, but I have no hard feelings. I respect him more now than before. Ele me surpreendeu no primeiro round. Eu não achei que ele ia me botar para baixo, achei que ele ia vir me encarar na trocação. Mas cada luta tem uma estratégia. A estratégia dele era essa, botar o para baixo. Mas eu tenho um bom professor, um bom mestre de jiu-jitsu, e consegui me sair muito bem ali, me recuperando e conseguindo implantar meu jogo, que é a trocação. Yeah, he did surprise me. I didn't expect him to come wrestling. He surprised me, managed to get me down. But I have a very good jiu-jitsu instructor, and I managed to survive there, and then the fight turned my way. Essa é uma resposta que eu não posso dar, porque quando eu subo ali, eu subo para nocautear, então eu ia buscar o nocaute até o final. Meu mestre me incentivando ali, bora, bora, bora que vocês vão nocautear. Então, se deixar para o juiz é um resultado incerto. That's an answer I can't really answer that. I try to knock out to the end. My coach was telling me you have to keep on going, and I always go for the knockout. I don't like to leave the fight in the hand of the judges. Não, no tempo final eu não sabia, mas como eu disse, meu corner estava o tempo todo ali falando, acredita, acredita que o nocaute vai vir. Acreditei e o nocaute veio. No, I didn't know, but my corner was telling me believe, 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 and the knockout came. Tô aqui para ser o campeão, tô aqui para recuperar o que é meu, então com certeza Fabrício Andrade. I'm here to become champ, I'm here to retrieve what's mine, and certainly Fabrício Andrade. Lutar com ele novamente vai mostrar que do que eu sou capaz, vou mostrar do que eu sou capaz, de que eu acredito que eu vindo para cá antes, para Tailândia, me adaptando ao clima, ao tempo, a gente luta de igual para igual, com certeza eu serei vitorioso dessa luta. I think that if I fight him again, I'm going to show what I'm capable of. I'm going to come earlier so I can fight on an even table with him. I have to get here earlier. It's very difficult to fight coming from Brazil in a short time and fighting people that live here.